Para tudo para escutar o que eu vou te falar agora. Quando você está relaxado, os seus dentes ficam assim? Se sua resposta for sim, está errado. Quando estamos quietos e parados, nossa boca tem que estar entreaberta, sem forçar o nosso masseter, para não termos apertamento e nem bruxismo e dor muscular. O bruxismo e o apertamento, dependendo do grau, né, de força que a pessoa coloca e quanto tempo ela tem, a gente causa a bifurcação dentária, que é um desgaste na cervical do dente, que pode levar à sensibilidade, à perda dental, o envelhecimento precoce dos dentes, desgaste da incisal, que são as pontas do dente, encurtando nossos dentes, envelhecendo eles, tendo um aspecto mais envelhecido, pois quanto mais jovem a gente é, mais compridos são os nossos dentes, maior nossa dimensão vertical, que é essa área aqui, que tem que ser proporcional aos 3/3 da face. 1/3, 2/3, 3/3. Também pode causar, de repente, uma fratura dentária, uma quebra de restauração, além da dor muscular quando a pessoa acorda ou durante o dia, se o seu apertamento for diurno, tá, gente? Muitas pessoas fazem o apertamento quando estão estressadas, em reunião ou até malhando. Elas precisam usar a placa para poder dormir com ela e malhar com ela, para diminuir a probabilidade de danos dentários, ok? Beijo!